Você está assistindo o programa Hora do Milagre. E o milagre é o que acontece no Monte Manaim. Saem pessoas de todas as partes do Brasil e do mundo para subir a pés descalços o Monte de Deus, o Monte Sagrado. Agora, se tanta gente está sendo curada, sendo libertada, pessoas sobem no Monte Manaim com muletas, pessoas sobem carregadas em cadeiras de rodas, pessoas sobem o Monte Manaim desenganadas pelos médicos, e quando descem, descem curadas. Muletas, cadeiras de rodas, aparelhos, ficam na Gruta dos Milagres, no alto do Monte Manaim, como testemunho, como prova do que Deus está fazendo na vida do povo, na vida de quem crê. E fica então uma pergunta: se tanta gente está sendo curada, tanta gente está tendo abertura de caminhos, a pessoa sobe viciada na cachaça, no cigarro, na droga, e ela desce do Monte Manaim tomando nojo, só de sentir cheiro, o cheiro da droga, da bebida, ela começa a ter ânsia de vômito. E eu faço a pergunta para você, minha irmã, meu irmão, se tanta gente está recebendo vitória, por que você não vai receber? Vai sim, nada vai te impedir não, nada vai te atrapalhar de buscar o seu milagre no Monte Manaim. Estou te falando isso como profeta de Deus. Deus tem visto sua dor, Deus tem visto sua fé, as noites em claro que você tem passado. Quantas mães que estão me assistindo agora, e que o filho está nas drogas, olha que desgosto, que desgosto para você, mãe, pai, o filho que você criou com tanto amor, tanto carinho, foi adotado pelo traficante, está atrás das grades. Está na hora de você reverter este quadro, está na hora de você reagir, está na hora de você buscar a solução deste problema no alto do Monte Manaim. Fazer como milhares de pessoas já fizeram, fazer como as pessoas que você está ouvindo aqui, assistindo o depoimento aqui no nosso programa. Se eu fosse rodar aqui todos os testemunhos, a gente ia ficar direto, ano após ano, dia após dia, minuto após minuto, só passando testemunho do Monte Manaim, porque é muita gente, o povo descobriu o lugar dos milagres, Monte Manaim, que fica na região metropolitana de Belo Horizonte. Agora, para você ter melhores informações, basta você ligar nesses telefones que você está vendo aqui agora no seu visor. Ligue, receba informação sobre como participar da caravana da fé rumo ao Monte Manaim para você buscar o seu milagre. São vários atos proféticos que são realizados no Monte Manaim. Um deles são os 7 mergulhos no Rio Sagrado. Um deles é este: Naamã mergulhou 7 vezes no Rio Jordão e foi curado da lepra. E eu creio que o mesmo Deus que curou Naamã vai curar você, vai libertar você, quando você mergulhar no Rio Sagrado, que corre no pé do Monte Manaim, como aconteceu com a Ana Maria. A Ana Maria de Belo Horizonte sentia dores nas costas, dores nas pernas, dores no corpo todo. Mergulhou no Rio Sagrado e agora conta o depoimento. Vamos assistir. Monte Manaim, o lugar dos grandes milagres de Deus. Estamos aqui no Monte Manaim, onde uma multidão está realizando os 7 mergulhos no Rio Sagrado, aqui de frente ao monumento do Arcanjo Gabriel. Vou conversar com uma pessoa que realizou os mergulhos no Rio Sagrado. Qual o seu nome? Ana Maria Pereira dos Santos. De onde você é? Belo Horizonte. E qual é a graça que você recebeu das mãos de Deus após realizar os mergulhos no Rio Sagrado? A graça que eu alcancei era uma... Há 5 meses eu estava sentindo dor nas costas e dor nas pernas, o joelho estalando, o joelho direito estalando, não estava conseguindo agachar. Aí eu dei agora os outros 4 mergulhos, que inteirou 7, já tinha dado 3. E graças a Deus saí do Rio Sagrado agora curado. E o meu filho que está aqui nos meus braços, ele deu também 3 mergulhos, agora veio dar os 4. Ele estava com alergia nas vistas, e as vistas dele escorriam como se estivesse chorando, lágrimas descendo nas vistas dele. E saiu do Rio Sagrado curado com as vistas clarinhas.